E São Paulinas, chegou o grande dia. Humildade, taça na mão. É isso aí, São Paulo devolvendo a dignidade a você, torcedor. É campeão. Sabe o que está acontecendo? A garotadinha, nossos filhos, nossos netos, estão gritando é campeão. E nós devolvemos, todos nós, atletas, comissão técnica, sócios, conselheiros, todos os torcedores, a dignidade ao São Paulo. Vamos continuar, juntos pelo São Paulo. Humildades e taça na mão. Juntos pelo São Paulo. Acabou, Muricy! Acabou a fila, Muricy! Parabéns, Muricy! Vai! São Paulo, vamos!